Não, deixa eu ver, eu quero ver primeiro. Nossa, mano, parecendo um motel. Sério? Mano, deixa eu ver, deixa eu ver. O Renato trancou. E aí, qual que é a senha? A senha é berinjela. Sacolinha de mercado. Berinjela é um viado. Não, você não mostra aqui pra ele. Não mostra. Deixa eu ver, não. Mano. Por quê? Ó, então é o seguinte, só amanhã, viu? Não. Peraí, vagabundo. Não, então é o seguinte, mano, ó. Vai pela janela. Fila da mãe. É sério? Não. Ah, não, Renato, sai daí. Renato. Renato. Fila da mãe. Tô aqui, desgamado. Esse quarto é meu, eu sei o que eu faço. Olha aqui, viado. Nossa, corona. Meu Deus. Nossa, tá muito bonito, Renan. Misericórdia. Olha a porta, mano. Nossa. Cataca o quê? Mano, olha esse quarto, rapaziada. É uma galáxia. Mano, na moral, ô Renan, isso. Tem que ver, mano, na moral. Olha isso aqui, mano. Olha, ó, não, se liga. Não, eu paguei pra você. Não, mano, na moral. Foi! Aqui, mano, não, olha aqui atrás da câmera. Pode ver, ó, olha aí atrás da câmera. Não, aqui, ó, vai lá, olha aqui, boquinha. Boa. Vem aqui, vem ver esses dois. Olha ali, fica aí, Léo, ó o fundo. Vem aqui, você tá atrapalhando o fundo. Desgramado, dá pra você olhar atrás da câmera. Olha atrás da câmera, olha aqui, ó, na tela. Olha isso aqui, mano. Que louco, cara. Mano, que bonito, mano. Se chegar meio mesmo. Putz, velho, olha isso aqui. Nossa, tem. Olha aqui, tem uns efeitos aqui, ó. Sabe, não é pra colocar muito, não. Chegar meio bebo. Olha aqui. Olha, ó. Hã? Chegar meio bebo vai ter que amarrar o pé da cama, hein? Por quê? Porque ela vai rodar. Vai parecer que você tá flutuando. E vai começar! Não, você tá. Não, pelo amor de Deus, não, desgramado! Anda, mulher! Filha da. Desgrama! Achei um bagulho aqui? É um controle, hein? Meu Deus, Renato, você parece. Não, não quebra minha lua, não, mano. Minha lua. Onde que mira? Que? Aqui, não. Aqui, viado! Que? Aqui! Que isso? A gavetinha? Tá aqui, ó. Nossa, a gaveta, mano! Você fez em tudo. Corona! Não, dominou, velho. Dominou, mano. É onde que mira isso aqui? Não, esse aqui queimou, doido. Cadê aí, ué? Verdade. Eu vou ter que mirar, você tá. Renato do céu. Dá atenção pra mim? Tô tentando! Vai pra Narnia. Eu vou. Os terráqueos estão me chamando, mano. Os alienígenas? Tchau, Renan. Tchau, Renan. Meu Deus. Vai. Isso. Morreu! Viado! Cabeça dele, mano! Morreu! Renato! Renato! Foi abduzido! A cabeça, viado! Pelo menos cortou o chifre, viado! Mano, você. Nossa, meu Deus do céu! O que esse botãozinho faz? Bateu forte na cabeça. Sabe que eu empurrei? Fiquei com medo de vocês trancarem aqui, mano. Me deu mas um bagulho. Mas é o que tava fazendo? Tá louco, também que eu empurrei forte. Viado, você voou longe, hein, mano. Parou até a graça. Esses já. Comprimido aqui a base de. Azul. Tá da fila. Cogumelo? Tá da fila. Esse aí é, mano, depois você toma um pra você ver. Tá da fila. Não sei, viado. O Jonathan. Vou levantar a marreta. Vamos jogar bola? Vamos jogar bola. Pô. Mano, eu quero ver com essa luz aqui, ó. Sem tá essa bem? Luz amarela, ó. Nossa, cabeça. Meu Deus. Abriu a porta e bateu na minha cabeça. Você tá bem? Como que é seu nome? Hã? Como é seu nome? Não, Reginaldo. Mano. Reginaldo Garcia. Dona Edna. Ai, viado. Doeu, é? Mano, eu tenho um negócio grande que ia ajudar nisso. Não, eu esqueci o que eu sou, mano. Nossa, eu não lembrava que tinha um corpão gostoso assim. Nossa, tão cheio aqui. Ah, é, também você pegou na barriga. Cabeça, um milagre que aconteceu. Mano, pera aí. Quem que olha só, fila? Rapaziada. Tá na fila, o meu quarto, mano. Você sabe que tá na fila? Não sabe? Deixa eu ver. Não. Você sabe o que é? Ô, Thiago Reis. Você sabe? Não sei. Você sabe o que é? Não, o que é isso? Você sabe, você comprou, você sabe. Aí, jogando verde. Que isso? Tá na fila. Aumente a marreta sua em 2 minutos. Não, que é? Eu não preciso, né? Eu também não, só sei porque falaram. Por que você trouxe no bolso então? Ah, tava ali, ó. Tá. Só sei porque falaram pra mim, meus amigos.
Tô rouco, mas não gritar. Também. Ele chegou a virar a chave, desgramado. Aqui, ó, por isso tá assim, ó. Porque ele chutou e eu escutei o adesivo arrancando. Vlap! Você escutou também? Eu ouvi, mano. Aqui, ó. É, esse barulho mesmo que não ouviu. Esse barulho que dá é porque é porta gás. Isso, faz... Pô, na moral, peraí. Rapaziada, o meu quarto, mano, finalmente ficou pronto. Nego. Deixa eu procurar umas imagens aqui pra mim. Deixa eu falar um negócio pra você. O quê? Falou, galera, parabéns pelo quarto. Gostou, Boca? Top, nervoso. Nossa, mano, ele tem até uns bagulhinhos aqui, ó. Olha aqui, mano. Olha lá em cima. Eu vou fazer o meu também, hein. Vai fazer? Não, faz, mano, que bagulho ficou nervoso. Igualzinho o seu, Kevin. Não, faz, porque ficou legal. Oi, aí, mano, fecha a porta, deixa eu gravar a porta. Falou, gente. Falou, porque olha essa porta aqui, mano. Site lá que vocês colocaram as coisas. Fecha a porta, desgrama. Eu quero uma foto. Olha aqui, caralho. É, foi embora. Esse é Adobe Stock? Aí ele pega. Oi? Adobe Stock? Isso, mano. Você vai procurar a imagem pra você também? É, eu quero que eu... Você gostou do meu quarto, Renan? Ah, ficou top, mano. Vou me inspirar no meu. Não, de verdade mesmo? Ô, louco. Não, não, você é louco. Ó, o meu foi uma dessas galáxias aí que eu peguei. Que louco. Olha aqui. Olha que louco. É o nave espaçonave, mas né? Mas tem que pagar, mano. R$150? Isso, mano. Eu paguei pra ter essa imagem, mano. Se essa imagem aqui saiu na fábrica do YouTube que tem. Mano, ó, eu vou mostrar mais detalhado. Fala, menino! Esse aqui não. Então, eu vou mostrar minha nave espaçonave pra vocês. Ó, aqui tem um planeta de Saturno. Mano, aqui tem aquela nuvem espacial, galáxia, que você não pode chegar perto dela, senão você vira o Quarteto Fantástico. Essa aqui... Saturno tem um anel em volta, tá? Ele tá meio louco. É noturno, cara. Ah, esse aqui é só... Saturno tem um anel em volta, mano. Como é que você dá uma dessa? E culpa sua, então, que esqueceu de colocar o anel. Ah, tá vendo, né? Tá vendo, então, né? Você deu o anel, então. É, perdeu o anel, não vi, né? Aí não vi. Perdeu, hein? Você perdeu. Rapaziada, esse aqui, ó, é o Netuno. Mano, nervoso. Esse aqui tá aparecendo, que tá em evolução. E aquele lá em cima lá é o quê? É Marte? Não, aquele lá é o Brasil. Olha lá. Nossa, Brasil. Aquele, mano, o Brasil fica bem no cantinho, galera. Mano, tá nervoso. Essa aqui é a estrela mais próxima do Brasil, que é a estrela Sirius. Mano, nervosa, velho. Na moral, mano, agora o que eu mais gostei dos detalhezinhos foi aqui, mano. Tipo, na gaveta, tá ligado? Na gaveta, aqui nos nichos. Mano. Achei minha imagem. Tem que colocar tudo aqui de volta, tá ligado? Tem que colocar aqui, aqui e aqui. Imagem, vai ficar nervoso. Quarto tá pronto, nego. Tá pronto? Agora sim, hein? O bagulho ficou um quarto de youtuber, né? Mano, ficou gamer, meu quarto. Ficou gamer, né? Você entra, mano. Você fala, que quarto, mano? Que quarto? Ficou diferenciado, mano. Eu também achei, velho. Sabe por quê, Renan? Sabe por quê, Renan? Eu coloco a câmera aqui, mano. Olha como vai ficar, Renan. Bonito, porque eu tô na terra. A imagem do meu quarto, tá? Deixa eu ver a imagem do seu quartão. Depois os quartos humildes, você não quer ver mais. Deixa eu ver o seu quarto. Aí, ó. É esse aqui? Uma galáxia verde. Esse pó esse verde musgo. Aí. Esse pó verde aí, você vai colocar? É, porque meu quarto é só verde, né? Ranger. Você é um Ranger verde? Mano, mas ficou top o quarto, velho, sério mesmo. Nossa, ficou tão legal, né, mano? Ficou, mano, o trampo de todo mundo aqui, quem colocou as luzes, desde a madeira até, né, os amigos, né, que tá aqui envolvido. Ficou bonito, caramba, tá louco. Não, eu curti, velho, eu acho que era o toquezinho final. Lá em cima são vermelho ou dá pra mudar de cor? Dá pra mudar tudo de cor, cadê meu key? Dá pra colocar azul. Troquei o controlinho que lá não tá nem funcionando. Aí, ó, viu? Olha lá, ó, dá pra ser azul. Desliga a luz. É, desliga aí. Nossa. Desliga, isso, ó. Rapaziada, mano, fica azul. Aqui lá também fica azul, vamos colocar azul também. Olha lá. Misericórdia. Não, ficou top demais, hein. Nossa, mano, até desfocou minha luz. Coloca aquele lá de vermelho agora. Pera aí, tá bugou. Ah, foi. Misericórdia, tá tudo bonitinho. Vamos colocar o vermelhinho? Vermelhinho. Funciona vermelho. Aí, funcionou. Olha, mano. Mano, você mancada, fica muito bonito. Juro pra vocês, gente. Juro. Renan, olha essa imagem, mano. Olha isso aqui. Olha, parece... Olha isso aqui, gente. Parece a NASA. Não, mano, parece que... Dá vontade de atravessar. O top. Ali, né? É, mano, na moral. Se você tivesse, mano, um pouquinho mais de consciência que a Laura estava lá em Júpiter, depois de entrar naquela porta ali, você já tava... Naquela porta, primeira direita, Netuno. Primeira esquerda, Saturno. Não. Partiu reto, é, Plutão. Ó, você vai reto. 2 quilômetros pra frente, pegou a primeira corda direita. Maravilha. Passou o sinaleiro, chegou o primeiro sol. É, fi. Direita, chegou na lua. Mano, de novo, é nóis, eu quero agradecer. Tá ligado. Sem mancada, mano. Mano, olha eu aqui na minha cama. Não, olha aqui, mano. Olha eu tô um gato no meu quarto, porque meu quarto tá top. Eu posso ser feio, barrigudo, tá ligado? Quando eu for gravar agora, gente...
Eu nem vou mirar pra mim mais. É só gravar o que tem no meu quarto, que eu já tô impressionado, meu amigo. Falar uma coisa pra vocês. Quem não queria, aí na casa de vocês agora, ter um quarto com uma galáxia dessa? É, mano. É da hora, mano. Porque eu queria, e até que enfim, eu consegui, mano. Porque meu quarto tá muito bonito. Muito, mano. Tipo, sem mancada mesmo. É o quarto mais bonito que eu já vi na minha vida. Eu não vi o projeto do Rê. Eu sei que ele tá fazendo um negocinho legal. O Renan tá fazendo um negocinho lá no quarto dele. É, mano, tipo, vai ser mais simples, mas não vai ser tanto assim, né? Mas é, vai não. Ser, tipo, fica cada vai hora. Vai ficar legal. O Gui também tá melhorando o quarto dele. Tá. E eu quero falar, mano, eu queria que até o Boquinha tivesse aqui. Por quê? O Boquinha chegou em casa, começou a arrumar o quarto. Ele mudou todo mundo, né, mano? A gente começou a arrumar o quarto, mano. É, mano, o Boquinha foi tipo o cara que começou, né? É, ele, mano, na hora que eu vi o Boquinha saindo com um monte de tinta do quarto dele. E pinta teto, e pinta armário, e pinta chão, e pinta... Eu, Boquinha? O que que você tá fazendo, parceiro? Na moral, o que o Boquinha tá fazendo pintando a parede do quarto? Tá pintando o guarda-roupa? E na hora que a gente for sair da casa, vai devolver... Né? Você não pensou nisso? Sim. Eu pensei. Eu tava com medo de, tipo, fazer coisa aqui no quarto. Porque na última casa, eu arrumei um pouquinho. Coloquei papel de parede. Na hora que eu saí de lá, meu amigo, foi caro tanto pra arrumar aquele quarto do jeito que tava. Foi. Nossa, mano, eu fiquei com peso na consciência. Aí na hora que eu vi que o Boquinha mudou o quarto dele, eu falei, vou mudar o meu também? Tá tirando eu? E agora você parece pensativo também, né? Quero fazer uma galáxia, meu quarto. Eu vou fazer, mas eu quero, mano, fazer verde. Faz uma galáxia verde, mano. Essa galáxia aqui, ó. Painel... Tá nervosa, na moral mesmo, ó. Olha que bonita, mano. Então, tem um monte de imagem. Tem várias, você já pagou mesmo as skins, né? É, já tá tudo pago. Você só pode escolher no mínimo umas 10. Sério? Aham. Uhum. Eu escolhi 3, a minha tava nessas aqui, rapaziada. Vê se vocês gostaram, ó. Entra aqui, ô nego. Aqui, ó. Você tipo isso aqui, ó. Não, eu escolhi 3 mesmo. Ó, essa aqui que foi escolhida, tá, rapaziada? Essa imagem, essa aí era Nossa, outra. Eu ia ficar vendo essa criança aqui, eu ia ter medo. Então, eu também fiquei com um pouquinho. Passo pra outra. Não passo mais. Sem dúvida. Aqui, é, não. E é essa, ah, ó. Essa aqui não, eu não gostei muito. Muito essa aí tem bastante cor, tem bastante planeta, tem bastante estrela. Eu curti mais a outra mesmo. Essa aí é a minha galáxia, rapaziada, ó. Se você quiser morar aqui no Netuno aqui, ó, primeiro direito chega no Brasil. Então, mano, só vir aqui, ó. Chega em mim que... Ai, eu tô com sono, fica vendo tanta estrela. Nossa, mano, é tão gostosinho dormir aqui. Nossa, eu quero contar carneirinho. Não, eu vou contar estrelinha. Mano, de novo, brigadão. Um monstro, né, mano? Eu gostei, mano. É, tipo, trabalho magnífico, mano. De verdade mesmo. Meu armário, pra quem se lembra, era todo branco. Aí ficou só com essas partezinhas brancas que eu acho que ficou um detalhe bem bonito pro quarto. Eu gostei demais, mano. Eu espero também que vocês tenham gostado. Agora é só manter o quarto organizado, que já tá virando bagunça aqui, ó. Já deu uma arrumada. Nossa, mano. É, você deu uma arrumada, hein? Como é que tava feia, velho? É, velho. Olha o que eu achei colocado nas paredes. O quê? Ah, não. O quê? Olha essas imagens aqui. Deixa eu ver. Ah, Leandro, dá um zoom aqui, mano. Aqui, ó. Nossa. Meu amigo. É bonito, hein? É, mano, acho que eu vou escolher esse aqui, Bruno Bar, mano. Aqui. É Bruno Bar. É tipo isso. Bonito, hein, velho? Agora eu vou falar uma coisa pra você que o Boquinha queria fazer pra mim e eu quero ver se é verdade. Deixa eu ver. Ô, Boca. Ah. Seguinte. Ah. Você falou que ia dar um presente pro meu quarto. Falei? Você que disse? Eu tô querendo tirar a prova agora se você vai dar esse presente ou não. Senão eu já descarto. Mas eu falei? Se eu falei, tá... Você tava meio bêbado. Foi um dia que nós bebeu? Foi. É um dia que você falou que eu ia olhar pra cima e ver umas estrelas. Ah! Lembrou? Vou dar porra, né? Mentira, tô brincando. Você vai dar ou não vai? Eu lembrei, eu vou. Você lembrou mesmo? Lembrei. Você vai... Eu não sei o que é, mas você falou que ia fazer isso. Vou. Verdade, lembrei. Você falou que ia combinar com o quarto. Acabei de lembrar. Lembrou mesmo? Você vai fazer? Não. Não vai fazer, não? Tô brincando. Você vai ou não vai? Vou. Senão eu quero que você fale pra me fazer. Eu vou. Vagabundo. Bom, o Boquinha falou que vai fazer. Nossa. Não sei o que. Faz aqui, velho. É, mano, nesse site tem muita galáxia, viado. Você tá gravando ainda? Tô, velho. Misericórdia, tá bonito, hein? Ah, quero ver, tipo... Mano, escolhe com calma, porque essa aqui foi uma noite inteira que eu demorei pra escolher, não foi? Foi. Ah, não, eu fui embora daqui, era 5 horas da manhã, nós só escolhendo imagem. É mesmo, mano. E a gente escolheu imagem com qualidade ruim, hein? É. Nossa. É, mano, por isso que eu paguei isso aí. Quem é? Abre lá pra mim, por favor, que deve ser um menino do mal. Esse extrato aqui, ó. Pô, esse é extrato mesmo. Não pode. Renatinho. Tô sarando meus ferimentos. Nossa. Machucou mesmo? Machucou, velho. Machucou, velho. Você quer um negocinho, rei, pra mim, você será? Eu tenho um negócio aqui na minha geladeira. Pra você. Deixa eu ver. Você quer? Não sei. Não, se você quiser, eu te dou. Então me dá.
Mano. Ai. Olha isso aqui. Mano, o que será que o Renato vai querer nessa geladeira? Eu só vi pra mim no momento que eu não precisava de um dedo. Mano, essa aqui ele vai gostar. Viu? Pô, reflexo bom, hein? Vai falar que você não gosta. Ah, não, não derruba na minha cama não, Renato. Não derruba na minha cama não, Renato. Olha aqui. Ah, que arrependimento de... bote de novo a cabeça dele no armário, pelo amor de Deus. Acho que fica muito fraco. Olha aqui, meu Deus do céu. Ai, minha mãe me mata. Então, rapaziada, mano, eu vou deixando esse vídeo por aqui. Se você gostou do meu quarto novo de galáxia, mano, finalizado, bonitinho, cheio de detalhes... O quê? Você tô tendo a visão, né? É sério, mano. Professor Pardal. Nossa, mano. É aqueles de fantasia, sabe? Sei. Mano, se você gostou, mano, deixe muito seu like, se inscreva no canal. Se você não for inscrito, demorou? Valeu, falou, fui.